assim, não você, vamos ser bem objetivo, deixar bem claro para vocês, chegue, converse, fale, não consigo, gosto, trabalho aqui. Osmar, faz a direção, não, eu sou um pouquinho mais aqui. Não fala, cara, eu não sou toda a verdade. Fale comigo. Estou aqui para ajudar. E eu preciso da ajuda de vocês.